Tamo junto, pessoal, para mais um vídeo aqui, ó, no nosso canal, no canal do Agro Nosso. Eu tô aqui hoje na horta do seu Ailton para mostrar para vocês um pouquinho, uma plantação um pouco diferente que ele tem aqui atrás de nós, ó. Faz um tempo que eu passei aqui, ele tinha semeado aqui essa rúcula selvática. Tem um pessoal que chama de rúcula italiana, aqui chama de rúcula selvática. E talvez na sua cidade que tá assistindo aí o nome seja até outro, mas é aqui o cultivo dele. Vou mostrar esse cultivo da rúcula selvática. A esposa dele está aqui atrás de nós, ó, plantando um rabanete. Esses dias está chovendo bastante aqui. Rabanete é difícil plantar na chuva, hein? Não é fácil colher também. Não é fácil. O seu Ailton está lá no fundo colhendo uma dúzia mesmo. E eu dando uma volta aqui pela roça dele para mostrar para vocês o que ele tem plantado aqui, beleza? Se está chegando agora no nosso canal, te convido a seguir. Se inscreva, dá um like no nosso vídeo para ajudar o Agronosso a chegar no maior número de pessoas possíveis. Se possível, siga nossas redes sociais lá, @agronosso, estamos no Instagram, no Facebook, no Twitter. Vem com nós. Aqui tá os canteirinhos dele, ó, de rúcula selvática. A rúcula italiana, amarguinha, uma delícia na salada. Aqui do lado, ó, ele tem a couve high crop dele. No entanto, quando eu cheguei, ele tava colhendo um rabanete ali. E já tinha um pedido tirado no carrinho. Aqui estão os três canteirinhos da couve high crop dele. Do lado, um escalonado de rúcula selvática italiana, rúcula italiana. Aqui ele vai começar a colher já. Aqui vai começar a chegar. Do lado, a cebolinha. Essa é a cebolinha dele, ó, que ele tirou semente da roça, mandou para a estufa, fez as mudas, plantou, replantou. Isso aqui está no segundo plantio dele, ó. Ele deixa ela torcerar bastante e tira de muda e planta na própria roça dele. Aqui três canteirinhos de rabanete. Ele sempre escalou no rabanete dele assim, três canteiros. Na verdade, seu Ailton, é meio que de praxe dele fazer isso na roça dele, de três em três canteiros. Tá vendo? Só a cebolinha que ele planta bastante. E bastante mesmo. Aqui eu tô com a Dona Maria, que tá plantando um rabanete da qualidade Recife. Dona Maria, bom dia, né? Bom dia. Posso dar uma olhada na semente dele? Aqui, ó, uma sementinha de rabanete verde, ó. O outro é desse mesmo jeito? Verde não, né? O outro é cinza, né? Se não me engano. Cinza, é. É cinza. É. Ó, aqui a Dona Maria planta de um por um, né, Dona Maria? É um por um. Vamos mostrar pro pessoal como plantar. Um ali, dois, três, quatro. A distância a senhora faz no olho. É. Que gira em torno de uns quatro dedos. Mas ele encosta, ele pega força, né? Ah. Quando ele encosta junto, ele fica forte. Depois ele vem, fica tudo juntinho. Tudo juntinho. Olha aí, ela planta um por um, não perde nada de semente, ó. Aqui já tá semeado, ó. Mal dá para ver porque a semente é pequenininha, mas ela coloca um para um. Ela não joga raliando igual muita gente faz, né, Dona Maria? É, não pode. Porque aí fica um junto do outro, não dá certo. Não dá certo. Ah, então, sisteminha de plantio dela aqui é um por um, grão por grão, um trabalhinho de formiguinha. É. Tá bom, vou ali falar um pouco, certo? Valeu, Dona Maria. Valeu. Canteiro dele aqui que ele já tá colhendo e lá no ponto de colher também. O resto aqui, cebolinha, a cebolinha dele, ó. Tá vendo? Limpa no meio, o vão dos canteiros, tá com mato. Isso aí tu não é de jogar muito veneno nos matos, não. Aqui, já passei por aqui, é uma plantação de repolho dele. Olha o tamanho do repolho, isso aí. Rapaz! Tudo prontinho para colher, tá colhendo já. Olha o homem ali. Colhendo rabanete. Olha aí, tu é o cara do rabanete. Quer ver esse aqui, ó? Esse que você tá vendo aqui é um pedacinho. Falhou pra caramba. Não nasceu bem, eu não sei porquê. Do rabanete? Aqui, ó, tá vendo o tamanho da folha? Olha o tamanho desse aqui. Ó. Ô, louco, esse é o Recife? É o Recife.
Rapaz, eu vi ali, sua esposa tá plantando dele. Quer ver? Deixa eu tirar mais aqui também. E seu Ailton, ele não racha, né? Olha, senhor, tirou todos aí sem rachar. É. Tirei 4 aqui, não rachou um. Não rachou um. Não rachou um. E o Redcast, você viu, o canteiro ficou forrado. Pois é. O canteiro ficou forrado. Ele é bem mais resistente, então, hein, senhor? Senhor Ailton, falando nisso, nessa época de chuva rabonete, não é fácil plantar, não, né? O rabonete planta o ano todo, né? Mas quando chega a época de chuvarada, ele costuma estragar mais, né? É, né? Estragar mais. Se não tiver uma semente própria mesmo para o tempo, você pode ver essa aqui, ó, que nós tiramos aqui. Tiramos 4 rabonetes, não estragou um. E no outro eu cheguei a tirar 5, 6 rabonetes, tudo rachado. Olha, caramba, senhor. E eles dão uns rabonetes graúdos, hein? Ó, dá um manjo. Olha. Ó, tá vendo? É mesmo. Tiremos 4, 3, 7. 7 rabonetes, bom. 7 rabonetes. Quer ver? 8, 9, 10. Tiramos 10 rabanetes do Recife. Sem perder um. Não perdemos um. É. Caramba, sabe, tá difícil. Rabanete. E dá mais rabanete, né? E vem aqui e olha pra você ver. Olha. Você tá gravando, né? Tô gravando, senhor. Tá. Vem aqui e olha pra você. Aqui tá o pedidinho que eu falei que ele tirou, ó. Fove High Crop. Tá tirando rabanete. Eita, senhor. Senhor, olha, mas que mação. É. Não, eu tô caprichando porque essa época tá meio ruim de vender. É? Então eu tô aproveitando fazer um maço bom pra ver se... Segurar o freguês. Se o freguês volta e pega um pouco mais, né? Ah, tá certo. Então, as artimanhas. Olha assim, o seu Ailton tá usando a malandragem. Tá fazendo um maço maior pra atrair o freguês, né? Exatamente. O freguês não quer nem saber de outro, né? Agora, olha por aqui, ó. Agora vamos tirar do Redcast, olha por aqui. Olha mesmo. Na verdade, eu não vou nem tirar, porque acabou. Precisa, nem precisa, né, senhor? Dá uma olhada nesse aqui. Aí. Ó. E ele racha assim, é a semente, é fraca, senhor? Eu tô muita chuva ou o quê? Às vezes foi excesso de alguma coisa, né, que a gente jogou na terra. Porque essa terra aqui tava bem estercada, né? Ah, tá. Não, realmente, o rabanete, se a terra tá muito forte, ele racha. Ela tava forte, mas eu acho que isso aqui mesmo foi por causa do... alguma deficiência da terra. Tá certo. Não é que a terra não seja boa. Uhum. Boa terra é. Só que... Ah, rabanete. Jogou alguma coisa aqui na terra que não foi bom pro rabanete. E, senhor Ailton, e o Recife segurou? Recife segurou. Você pode ver aqui. Você pode ver aqui, ó. É, não, o Recife a gente viu mesmo. O Recife segurou. Ele realmente é uma semente mais resistente mesmo. É. Quer levar um pouquinho? Oh, senhor, toda vez que eu vim aqui, eu levo, tava, tá bom, senhor, tá bom. Oi? Tá bom, deixa tá bom. Catar um pouquinho mais aqui. Ô, senhor. Aí já? Toda vez que eu venho aqui no senhor Ailton, eu ganho um rabanete. Quem gosta de rabanete, minha sogra. Minha sogra gosta de rabanete que só. Senhor Ailton, tá bom, senhor. Tá bom. Tá bom, tá bom, tá ótimo. Aqui, ó, nós tiramos mais de uns 30 rabanetes do Recife, não encontrou um estragado. É. E o outro lá, cada 10 que eu tiro, mais ou menos 6, 7 jogo fora. Poxa, senhor Ailton, vale muito a pena o Recife, então. É, vale esse aqui parece que para esse tempo agora foi mais aprovado. Foi, realmente. Né? Muito mais mesmo, hein, senhor Ailton. Tanto que a Maria, você viu lá em cima, né? Tá plantando o Recife. É, eu vi, ela mostrou até a semente para nós. E aquela que tá lá tá forte, que jogou esterco, plantou selvático. Vamos ver como é que ele vai vir, né? Tá certo, vamos ficar de olho. Mas aqui. Quando chegar a colheita dele, eu vou chamar você para nós fazer uma filmagem dele. Vamos sim, senhor Ailton, tá? Ó, já tá convidado e já tá aceito. Beleza? Senhor Ailton, queria que o senhor me mostrasse um pouco da cebolinha, né? A cebolinha, que tem toda aquela história, que tem tudo no nosso canal aí nos vídeos. Então, o senhor tirou semente daqui da roça. É, então aqui, ó. Aqui a cebolinha. Essa aqui é a cebolinha fina. Essa aqui, nós semeamos a muda, tiramos a muda e plantamos aqui. Já é a segunda planta na terra. Segunda planta, segunda. Eu vi que o senhor já está espalhando para a sua roça. É. E se, a hora que ele formar bem, você pode ver que não tem flor. Não tem. Algumas florzinhas. Uma ou outra, mas meio pouco demais. E a cebolinha da mesma que o pessoal plantou aí, é flor pura. É flor pura. Então, para você ver que... Que quando você vai tirando semente, vai mudando, ela vai saindo mais apurada, né? Vai mais apurada. E ela tá até mais grossa, né, senhor? Porque eu lembro que o primeiro plantio ela tava fininha. Tava fininha. Agora olha aqui, ó. Rapaz, já tem um...
E ela torceira bem, né? Vixe, ela fica grande. É. Fica grande. Ela torceira bem. Tanto que quando eu for plantar, plantar dessa aqui, o pé que tiver flor eu não vou plantar. Vai deixar. Eu deixo e colho para vender. Eu vou plantar só que não tem flor. Para mim ver pro próximo colheita como é que ela vai vir. Boa. Seu Ailton, os que tem flor, não vinga? O que acontece? Porque ontem um menino me falou alguma coisa disso daí. Ele falou assim, não, eu plantei um que tinha flor na cabeça, não vingou. Não, o que tem flor, você pode ver, ó. O talo é duro. Ah. O talo é duro. O pessoal vem quebra aqui, ó. Quebra assim e põe. É. Mas ela não é uma cebola que tá molinha. Entendeu? O talo dela é duro. O certo na hora de colher, aquelas folhas que tá com flor, você tira e joga tudo fora. Arranca fora, não? Arranca fora. Entendeu? Ó, tá aí uma dica pro pessoal. No caso dessa aqui, ó, você pode ver que aqui tem uma flor, ó. É. Ó. Você tirou, ó. Nem parece nada. Não, é mesmo. Aí aqui você tira a mudinha e planta. Planta. Mas a hora que eu for fazer mudar ela para outro lugar, eu não vou plantar os pés que tá florado, não. Para mim tirar uma semente mais apurada. Boa, seu Ailton. Sempre aprendendo com o seu Ailton, hein? Essa aqui eu plantei, eu vou deixar ela formar bem para colher. E quando for colher, eu vou chamar você para ver a transformação dela. Maravilha, seu Ailton. A diferença. A gente está acompanhando desde o início, né? Desde as mudinhas pequenas em bandeja. Para você ver que a semente que põe 3, 4 sementinhas, eu plantei aqui já apanhando pouca muda. Olha como que ela aumentou. Aumentou mesmo. Ela entorcera muito mesmo. É. E não dá florzinha. Que beleza. Seu Ailton, mais uma vez, obrigado por ter me recebido aqui na sua horta. E pela aula aí da cebolinha, do rabanete. Não, a gente vai acompanhando aí, porque essa ainda está sendo a segunda planta dela, né? Mas depois daqui para outro lugar, antes de eu mudar ela, eu vou trazer você para você ver ela já formada no ponto de... Se quiser colher agora, corte, só que não dá rendimento. Aham. Se eu deixar encher mais para... Mas o interessante para mim é deixar ela formar bem. É, né? Seu Ailton, outra perguntinha. Vai ser só pro senhor, o senhor vai vender muda disso daqui? Essa aqui? Não, se uma pessoa que é que nem você assim, que tá sempre na filmagem, se você quer levar uma muda dessa, eu te arrumo. Ah, não. Mas aqui, do canteiro, o senhor vai usar para você mesmo? É. Para você mesmo, não vai vender não. Eu vou deixar para mim continuar com ela, né? Tá certo, isso mesmo. Mas eu vou vender, mas a da muda eu vou deixar. Tá certo. Tá bom? Seu Ailton. Vou cortar a folha e vou colocar ele no saquinho pra você. Valeu, seu Ailton. Tá? É bom que o rabanete não precisa muita força, você limpa ele bonitinho, né? Não, só não deixar secar que ele fica bonito. Olha aí, é bonito demais o rabanete, né? Vermelhinho. Aqui é onde seu Ailton separa os pedidos, né, seu Ailton? E aqui tá um maço, né, de capim-santo. Capim-santo. Ó, faz tempo que eu não vejo capim-santo. E aqui também, ó. Aquela que você estava filmando lá em cima, a rúcula selvática. E é um maçã, seu Ailton? É grande, mas é bom. Aqui, a rúcula selvática, tem gente que chama rúcula italiana. É. Italiana. Mas é uma rúcula que ela é resistente. Você põe ela na geladeira, você fica uma semana, ela passa foi colhida no dia. Olha que bacana. Ela dura. Diferente da rúcula normal, né? Rúcula normal, ela estraga mais rápido. Ah, tá certo, olha a dica. É isso aí, tá aqui, o senhor colhe, separa os pedidinhos, a gente passa e leva. Aqui você tá vendo, aqui é a rúcula selvática, aqui é o capim-santo, que o Duzinho também leva o massinho, o rabanete, o repolho aqui também, ó, você tá vendo? Rapaz, esse é o repolho, senhor. Esse é o repolho. Olha o tamanho. Repolho, tem que tirar pro Duzinho o repolho. Nossa, a cenoura tá aqui, ó. A cenoura é bonita também, ó, cenoura. Rapaz. Aqui é a cenoura, tá vendo? A cenoura. Aqui também tem pra ele separado beterraba. Quer ver? Isso vai aparecer tudo nos seus vídeos. Ô, Danilo. Ó, a beterraba. Beterraba é bonita. Entendeu? Olha, tá. É uma barraca de uma feira aqui. É. Aqui
Aqui nesse monte que você está vendo aqui, de mercadoria separada, aqui tem 9 variedades. Olha, que bom, você vê. 9 variedades. Tudo da sua roça, né? Da roça do seis. Nossa, é. tem minha, minha mesma, é cebolinha, é ruca selvática, é repolho, é rabanete, é couve high crop, esses são os meus. Uh-huh. Agora, o resto aí do repolho também é meu. Aqui é do Juliano. É do Juliano. O homem da selva. É. Valeu, senhor.